meus amores, tudo bem com vocês? Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Acabei de tomar um banho, acabei de fazer almoço também. Lavei meu cabelo já pra ele secando, porque eu tenho consulta médica hoje pra Natal. Acabei de fazer um estrogonofezinho pra gente, eu vou almoçar agora, gente. Enquanto isso, esse cabelinho vai secando. Depois eu vou me arrumar pra ir pra minha consulta, vou levar vocês comigo e vou fazer manutenção dessas unhas hoje. Tá precisando, gente. Graças a Deus. Vou fazer até transparente, sabe? E aí, vou tomar aqui agora um suquinho de uva. Desse Aurora aqui, eu gosto bastante. É, no início da gravidez não tomava muito, né, gente? Porque diz que tem cafeína, não sei. Mas agora eu acho que tá mais de boa pra tomar. Tem gente que fala até que é bom pra poder ajudar na produção de leite. Então, bora tomar um suquinho de uva. Vou almoçar. E venham comigo, espero que vocês gostem de acompanhar meu dia, vou gravar pra vocês, já deixa aquele like aí que vocês sabem que eu amo. E se inscreve aqui no canal também, tá bom? Daí como hoje eu vou almoçar estrogonofe, não tem muitas vitaminas, aí eu vou acrescentar, né gente, brócolis e beterraba, que eu tinha feito alguns dias atrás. E ó, para dar vitamina, né, gente, na comida. Pra não ficar sem. Porque tá sem feijão hoje na comida. Nada a ver estrogonofe com brócolis e beterraba, mas temos que comer, né, gente, pra não ficar anêmica. Cheirar pra ver se tá bom. Ainda tá bom, ainda. Eu sempre como uma salada primeiro, né? Que é o que eu menos gosto. Depois eu como a parte mais gostosa da comida. Gente, esse aqui vai ser o meu almoço. Um prato de estrogonofe com verduras e suco de uva. Então agora bora almoçar. Gente, acabei de consultar. Tomando picolé aqui. Tô em frente ao lugar que eu consulto. Tô esperando meu Uber agora pra poder ir lá fazer a minha unha. Eu saí de casa tão correndo que não deu tempo de filmar nada pra vocês. E lá na médica é muito rápido também. Aí eu nem acabo nem filmando, gente, ó. Estou aqui. Comprei uma água também, tá muito calor hoje. Então vou tomar um picolé. Aí quando chegar lá eu mostro pra vocês a minha unha antes e depois também, gente. Muito bom. Olha como que tá o tempo. Tá bem quente hoje. Comprei uma água. E agora é só esperar. Meus amores, cheguei aqui na Ingrid e eu estou fazendo as minhas unhas, retomando a minha dignidade. Olha ela aqui. E hoje eu vou fazer, gente, a unha mais transparente, né? Com a base mais transparente. Mas eu não sei ainda como que eu vou fazer, vou ver ainda. Pedindo a opinião da Ingrid. E aí depois eu mostro pra vocês como vai ficar. Eu tô fazendo aquele modelo mais amendoado mesmo, que eu gosto. E é isso, gente. Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês como que vai ficar. Yeah. Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know. Just this does. We had a good run. Don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now. You the best to say goodbye. You start
Gente, hoje é o dia seguinte. Ontem eu não gravei muita coisa pra vocês, gente, porque foi muita correria, foi doideira, tá, ontem. E aí hoje é o dia seguinte, ontem não, eu saí daqui de casa, gente, e eu nem arrumei meu cabelo direito, então ele tá muito alto, tá me incomodando. E aí eu vou passar uma chapinha, gente, vou passar uma chapinha pra começar meu dia. Já tomei café e aí eu vou fazer arrumar meu cabelo, depois vou trocar de roupa. E vou começar a ajeitar a casa, principalmente aqui o estúdio, que eu destruí o estúdio. Ontem saí com tanta pressa, olha a bagunça que tá isso aqui. Tá com muita bagunça, gente. Então, vou arrumar meu cabelo bem rapidinho. E aí vou trocar de roupa e vou começar meu dia. E é isso. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just gonna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Ready to talk, baby. Can be your rock, baby. Please come and sit with me or take a walk with me. I need to speak to you. Just wanna be with you. Just let me take you for a ride. Is there a chance that we could make another try? I think we're meant to be. Didn't wanna say goodbye. If there's a chance, just tell me how. Time is precious, time is now. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. No, I was dumb, baby. Just way too young, baby. I was too blind to see what you meant to me. They think you wish I could turn back time, go back and do things right. Give you a wedding ring, give you my everything, and be there by your side. Share a life and have a child. Don't wanna take it slow. Gente, do nada uma grávida arrumada. Eu tava arrumando o cabelo, fazendo a sobrancelha. Aí falei, ah, vou passar uma base. Aí da base foi pro blush, do blush foi pro batom. Falei, ah, vou trocar de roupa e tirar uma foto. Aí troquei de roupa, tirei uma foto, postei lá no meu Instagram, vão lá pra vocês verem. E agora, gente, o que, que eu vou fazer? Ah, já gravei reels também, conteúdo lá pro meu Instagram, pra vocês. Eu tô sempre gravando conteúdo de maternidade, assim, no momento, né, que é o que eu tô vivendo. E eu tô gravando pra vocês muito conteúdo, assim. E agora, o que, que eu vou fazer, gente? Eu vou... Nossa, tá branco aqui, né? Parece que tá cheio de pó. Mas, enfim. Eu vou arrumar a casa agora. Rotina de dona de grávida... Ou dona de casa... E de batom vermelho, gente. Talvez eu tire o batom, mas esse batom aqui, ele é muito confortável. E ele é da Rinode, se eu não me engano. Gente, eu recebi esse batom e eu amei, eu uso ele demais. A cor dele é bonita, eu não sei o nome dele. É dele, né? Nem sei, eu acho que já até apagou a cor, gente. Tão antigo que tá esse batom, queria mostrar pra vocês. Que daí se alguém me perguntar, né? Ó, esse aqui é o... Ai, meu Deus, não vai achar, gente. A cor dele. Acho que já até apagou já o nome. Mas é esse aqui, tá vendo? E aí, agora eu vou arrumar aqui esse estúdio, que tá uma bagunça. Acabei de receber produtinho do Mercado Livre, que são cílios, coisa de extensão de cílios. Tem que arrumar essa cortina aqui que tá me dando um nervoso, um toque, sabe? Porque tá sem a bolinha no final. Aí eu vou arrumar aqui a cortina e vou arrumar aqui esse estúdio, gente, que tá terrível. Depois eu vou arrumando a casa também, aproveitar enquanto eu tô com mais energia. Que geralmente eu fico com mais energia, assim, na parte da manhã, gente, ó. Ai, mas eu tô feliz que meu cabelo tá arrumado. Essa semana eu vou fazer a minha progressiva da Fashion Gold, que gestantes, lactantes, grávidas podem fazer. Então eu vou fazer pra quando a Maria Clara nascer, meu cabelo vai tá mais fácil de arrumar, né, gente? Então eu vou fazer. Aí agora eu vou arrumar aqui esse estúdio...
Eu tô de short jeans, gente, mas o short não fecha. Mas é isso que tem o Saul. E olha essa bagunça. Meu Deus. Então vou dar um jeito aqui. Tá tenso, bora lá. I'm telling you that there ain't no other way. Pack your bags and then you will go away. I'm not gonna be begging you to stay. Say maybe if you asked me yesterday, I would handle this differently. Things are different, I'm a new me. That's not gonna happen. That's not gonna happen. That's not gonna happen. So even if you're asking, even if you're asking, 'cause I do what I do. And it's time for something new, yeah. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make you grow. Can make you grow. Can make you grow. Ooh. Don't wanna be stuck in a spot. Telling you it ain't what I thought. Don't wanna be stuck in a spot, 'cause I don't really like what I got. So I change it bit by bit. It's not ungrateful, just being helpful for me and you. 'Cause we gotta go our own way. Gotta go our own way, yeah. This was not a good stay. Gotta go our own way. 'Cause I do what I do. Gente, chegamos recebidos aqui do Thiago e vai abrir agora. Vamos ver o que, que ele comprou. Eba! Presente pra mim. Chinelo e uma bolsinha? Uhum. Brinquinha. Tá precisando de um chinelinho pra levar pro hospital mesmo. Bonitinho. Gostei, obrigada, amor. Precisando de limpar essa mesa aqui. Essa é a mochila que você comprou pra levar pra maternidade. Levar pro hospital as roupas dele. Olha que bonito. Nossa, bonitaça. Nossa, linda, mano. Gostei. Olha, atrás cheio de detalhe, né? É reforçado? Uhum. Bonita, gostei. Show de bola, hein? É de couro isso aí, de verdade? Não, gostei. Bonita. Tem um bolso diferente, né?
Guiazareia. Guiazareia. Isso aqui, gente, é areia de gato. A gente compra areia na Shopee. Quatro sacos. Quatro sacos aqui? Tava leve, eu achei que tava leve. O que chegou aí pra você, Juju? O que tem aí pra você nesse saco? Papai comprou pra você. Que é? Areia, né, filho? Areinha pra Julie. E é isso, gente, ó. Eu comprei essa mochila porque tava sem mochila pra levar, usar, né, no dia a dia, levar as coisas dele também. E aí ele comprou um chinelinho pra mim também, esse da Santa Lola. E uma bolsinha. Até com cheiro de... cheirinho de novo. Esse daqui eu já vou até botar na minha mala maternidade pra usar lá no hospital. Gente, agora é a hora do almoço. Mas eu vou bater uma vitamina de abacate, porque esse abacate tá estragando aqui em casa. Então agora que eu lembrei da existência dele, eu vou bater ele pra não estragar. O Thiago tá assistindo aqueles resumos de BBB ali. Isso daqui faz barulho. Eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Ó, gente, aqui coloquei o abacate, vou colocar leite. Aí eu coloco um pouquinho de açúcar e leite em pó também, que eu gosto. Acho que fica mais gostoso. Daí eu coloco o leite, né? Aqui tem um abacate inteiro. Aí eu coloco um pouco. Acho que não tanto assim, tá bom. Nossa, quase um litro de leite coloquei. Espero que fique bom. Aí, gente, eu gosto de colocar leite ninho também. Que eu acho que faz toda a diferença na vitamina de abacate. Comenta aí se vocês gostam de colocar leite em pó. Vou colocar aqui um pouquinho. Um pouquinho não. Umas 3 colheres que eu coloco. E açúcar, gente. Quem quiser colocar açúcar, eu não coloco, mas eu gosto que fica bem docinho, sabe? Vou colocar um pouquinho de açúcar também. Hoje eu não vou fazer almoço, porque tem estrogonofe que eu fiz ontem. Então a gente vai almoçar estrogonofe mesmo. Acho que vou colocar 4 colheres de açúcar. Senhor! Gente, na hora que eu tava gravando, que tava limpando aqui pra vocês, eu gravei a limpeza aqui desse sofazinho, né? Só que meu celular, ele bugou, gente, por causa de memória, sei lá, bateria. E aí eu já limpei o chão também, ó, tá limpinho aqui, ficou bem limpinho assim. Só falta consertar ali, daqui a pouco eu vou pedir o Thiago pra arrumar. E aquelas coisas ali eu preciso tirar, mas não tem lugar, gente, de guardar essas coisas mais aqui. E aí, a minha maca também, amanhã eu vou ter cliente, então amanhã eu troco a capinha. As capinhas, inclusive, ficam todas aqui. Então, quando chega cliente que eu vou atender, eu tô sempre trocando. Tentei que arrumar aqui, mas ficou tudo limpinho, gente, aqui em cima da penteadeira eu limpei, limpei aqui. O chão também, troquei o paninho que eu deixo aqui em cima desse sofazinho, porque as gatinhas às vezes deitam aqui, né? Então, tem que estar sempre trocando pra não ficar com pelo de gato. E aquela caixa ali, gente, tá com a cobertinha da minha bebê que eu preciso lavar, ó. Eu nem sei como que eu vou fazer pra lavar isso, que eu tenho medo de lavar e pegar pelo. Eu acho que eu vou ter que lavar na mão mesmo. E ela é bem grossa, só não vou conseguir torcer, né? Aí tem um computador, tá ali. E aqui tá assim, gente, ó. Eu deixo esse vidro de álcool ali mesmo, porque eu tô sempre desinfetando as coisas aqui, né? Quando chega a gente pra me atender. E soro fisiológico ali, mas ficou tudo bem limpinho. Finalmente agora. É, eu também passei um paninho na casa, fui pra lá, fui passando. E é isso, gente. Almocei também, saiu o batom já. Tô com aquela carinha de sono agora, ó. Já limpei a sala toda também, gente. Já tirei poeira aqui, limpei o chão. Aqui temos uma jujubinha dormindo no sofá, ali no tela. E agora, gente, o que eu vou fazer? Nada. Eu vou só mostrar pra vocês o que, que a minha médica falou na consulta de ontem. Eu sei que tem muitas gravidinhas que também estão me acompanhando aqui, né? E eu vou dar o resumo pra vocês da minha consulta de ontem, de 34 semanas. Deixa eu sentar aqui pra mostrar pra vocês. Eu ia gravar, gente, eu limpando o chão, limpando tudo aqui, mas falei pra vocês, meu celular,
Ele simplesmente travou, não queria gravar mais porque ele estava descarregado e aí eu não consegui gravar. Mas basicamente, gente, a consulta de ontem, de 34 semanas, toda vez que eu vou, ela mede, né, o tamanho da barriga para ver se está no tamanho certinho. Mediu meu peso também, eu engordei total até agora 10 quilos, né? Na última consulta eu tinha falado para vocês que eu tinha engordado 9. E dessa última vez agora eu engordei 10 quilos, gente, total. Então tô de 34 semanas, 8 meses, né? Pra quem não sabe, 8 meses. E engordei isso. E aí, gente, ela pediu um exame muito doido. Eu já tinha visto várias gravidinhas falando desse exame, mas eu pensei, meu Deus, a minha médica não vai pedir esse exame, pelo amor de Deus, um exame, gente, meio complicado, que é o tal do exame do cotonete. E aí, você vai no, na clínica, né? Parece que você não pode tomar banho no dia, e aí você vai e alguém vai enfiar o cotonete lá naquele lugar, que vocês mesmo imaginam que lugar que é. Porque se a gente tiver, né, se a mãe tiver uma bactéria lá, essa bactéria pode passar para o bebê na hora do parto e aí podem ter várias complicações no bebê. Então, por isso que é muito importante as mamães fazerem, né? Eu já tenho que ligar hoje lá para poder marcar esse exame, que é um exame muito invasivo, mas é isso. Aí eu mostrei para ela, né, a minha última ultrassom, que inclusive eu fiz. Eu queria ter visto o rostinho da Maria Clara, mas eu não consegui ver nada, gente, ó. Essa daqui foi minha última ultrassom. E aí não consegui ver nada, gente, dela. Ela tava de cabeça para baixo, virada de cara. Não foi essa daqui, não. Peguei errado, gente, a ultrassom. A ultrassom eu paguei ainda, gente, pra poder eles gravarem a ultrassom, né? Pra depois eu poder assistir em casa, mas a ultrassom durou 3 minutinhos só e já acabou. A única parte do rostinho dela que a gente conseguiu pegar é isso daqui, ó. Que não dá pra ver nada. Não dá nem pra ver com quem que ela parece, nada. Aí eu pensei, vou pagar a ultrassom 3D, porque aí eu vou poder ver o rostinho dela, mas a médica falou que quase que não compensa, porque se ela tiver de cabeça para baixo do jeito que ela tá e virada para as costas, ou seja, as costas dela tá na frente, como é que eu vou dizer? Tá virada para dentro dos meus órgãos, o rosto dela. E aí, se eu pagasse uma ultrassom 3D, pode ser que eu ia me frustrar, que eu não ia conseguir ver o rostinho dela. Mas enfim, gente, eu acho que foi só isso mesmo que eu queria comentar com vocês. Quando eu chego lá na médica, é tão rápido e eu fico com bastante vergonha de pedir ela para poder deixar eu gravar lá, porque é muito rápido a consulta com ela. Aí, por isso que eu não gravo para vocês lá. Mas é isso, gente. Agora eu vou ficar mais de boa, porque amanhã eu vou atender cliente, né? E também depois eu vou fazer progressiva no meu cabelo que eu falei pra vocês. Só porque eu arrumei o cabelo, eu vou fazer progressiva amanhã. Mas enfim, eu vou fazer a progressiva da Fashion Gold e vou gravar pra vocês. Eu espero muito mesmo que vocês gostem, né? Se vocês quiserem que eu gravo pra vocês amanhã. Então é isso. Esse foi o vlog de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece, tá? Deixa o like. Deixa o like, gente. Não esquece de deixar o like aí, porque isso ajuda demais aqui para eu saber que vocês estão gostando dos vídeos assim, de vlog, para eu continuar fazendo para vocês, tá bom? Então é muito importante, gente, vocês deixam o like, manda para alguma amiga também os vídeos de rotina que tá gravidinha, que às vezes gosta de acompanhar, né, o dia a dia de outras grávidas. E é isso, meus amores, me sigam no Instagram. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.